galerinha do YouTube, tranquilo aqui, quem fala é o Portugui. Bom, galera, estamos aqui para mais um vídeo no canal e hoje estou trazendo para vocês mais um episódio de Pokédex. Bom, o que a gente fez aqui enquanto eu estava fora, ou enquanto vocês não viram? Bom, alguma alma caridosa aumentou um pouco mais a minha horta aqui, então estou muito feliz com isso. E a gente pode plantar mais coisas. Eu encontrei essas duas batatas aqui, eu vou aproveitar e plantar essas batatas, porque batata, está ligado que batata assada é muito bom. Eu vou aproveitar e já pegar aqui um pouco dos trigos que estão aqui. A batata volta, né, meu amigo? Um pouco dos trigos que estão aqui pra mim, pra poder fazer um pouco mais de pão. E finalmente vocês disseram nos comentários que o pessoal ganhou itens iniciais aí, que eu não tinha ganhado. Então eu fui e pedi os meus itens iniciais. Eu peguei minhas 10 pokebolas e também peguei os meus pães. Mas, bom, eu já tô fazendo pão, isso aí é bom, que eu já tenho uma horta aqui. Eu já posso fazer mais, ó, se liga. Eu vou fazer mais pãozinho aqui, ó. E assim a gente não fica sem pão. Bom, vou mostrar pra vocês um pouco o que anda acontecendo, o que o pessoal tá fazendo e tal, o que eu fiz também. Deixa eu ver se é por aqui. Eu tô meio perdido que essa floresta tá meio densa. A gente vai ter que desmatar esse negócio aqui. Bom, já cheguei aqui no primeiro lugar. Primeiro lugar é aqui a nossa casa do nosso amigo Sky. Ghost Home. Eu não sei porque Ghost. Dane-se. Vou dar uma olhada aqui, ó. Ele já tá bem avançado. Até tem um filme, negócio aqui, antídoto. Tem os negócios aqui, tem ouro. Caraca, ele tá bem, hein? Ele tá bem pra caramba. Bom, vamos agora aqui pra segunda casa aqui que vocês conhecem aqui. Que é do nosso amigo Dudu. O cara é o Tarzan, tem casa em cima da árvore. Bom, a gente tava... O que a gente fez? Eu ajudei o Edu no episódio passado a fazer fósseis, ó. Ele já fez aqui a máquina de fóssil dele aqui, ó. Se liga. Fez aqui pra limpar o fóssil, aqui pra fazer o fóssil, né? Da hora. Aí ele já tem os Pokémon fóssil. E agora... E ele deixou aqui a fornalha, os negócios dele. E a gente acabou fazendo essas Ultra Balls. Eu fiz 5, fiz 10. 5 ficou com ele e 5 ficou pra mim. Então já... Fiz algumas pokebolas e eu já posso ir atrás do meu primeiro pokémon inicial. Eita, deu uma leve bugada. Sky, eu vou pegar emprestado aqui um pouco de cana de açúcar, tá ligado? Que eu não sei quanto que eu vou precisar, vou plantar perto da minha casa. Peguei um pouquinho ali, vai crescer de novo. Não tô roubando assim nada, só tô pegando emprestado, porque vai crescer, né? Depois eu posso devolver. E agora, mano, eu tenho essas apricórnios aqui que eu tenho que plantar, velho. Eu tenho que achar um lugar pra fazer uma plantação de apricórnio. E eu tenho que achar minha casa também, que eu tô perdido. É meio complicado achar aqui. Ai, filha da mãe, tá travando o negócio, não sei porquê. Bom, é aqui, beleza. O que eu vou fazer? Eu queria já fazer minha casa com um deck pra água. Então eu vou ter que cortar umas madeiras aqui pra poder fazer a minha casa ali na água do jeito que eu quero. Bom, primeiro eu vou fazer a base dela. Vamos fazer aqui, ok. Eu vou fazer, deixa eu ver... Vai acabar comendo minha plantação. A plantação depois eu tiro dali. Bom, vamos fazer aqui. E deixa eu ver... Aqui, será? Eu acho que tá um tamanho legal. Vou pegar um pouco mais de madeira. Aí assim a gente dá pra fazer o deck. Pera aí. O que aquele menino perdido tá fazendo por aqui? Ele tá lutando ali. Não sei com quem que ele tá lutando. Ele tá lutando com o Odd. E parece que ele apanhou do Watch. Ou ganhou, não sei. Não sei o que ele tá fazendo por aqui. Mas bom, vamos continuar fazendo a base da nossa casa ali. Pegar aqui. Eu acho que essas três madeiras dá suficiente pra gente fazer a base do negócio aqui. Vamos subir o pilarzão aqui. Ai, beleza. Só mais uma, eu falei, ó. Três dava certinho. Tá ótimo. Agora a gente precisa de... Eu vou pegar madeira de carvalho normal. É bom até cortar essas madeiras aqui, porque elas dropam maçã. Então essa daqui vai ser bem útil pra gente, porque à medida que eu for cortando aqui, eu também vou conseguindo maçã. E maçã, você tá ligado, né? Dá pra fazer muita coisa. Dá pra usar como comida, dá pra fazer itens aqui do Pixelmon. Dá pra fazer aquele leftover, que é um item mó bom, mó da hora, que recupera cada round o level do seu Pokémon. Level não, né? O HP do seu Pokémon. Então é um bagulho bem da hora. Bom, acho que 40 dá, né? Vou pegar aqui, ó. Beleza. Aqui, ok. Vamos quebrar aqui o nossa amiga. E vamos agora estender pra esse lado. Colocar as madeiras aqui. Ok. E assim a gente vai fazer o nosso deck de madeira. Beleza. Ok. Pega aqui. E fecha. Bom. O que eu vou fazer? Eu tô pretendendo deixar
uma parte assim, ó. Pera aí. Não, acho que aqui é pouco. Vou ter que deixar de entrar dentro da água pra poder quebrar essa madeira aqui. Que eu fiz cagada. Bom, acho que eu vou deixar o espaço. Volta aqui, madeirinha. Deixa eu ver. Assim. Vou deixar assim porque eu tô pretendendo fazer aqui. Olha, sobrou um trigo aqui. Tô pretendendo fazer, sabe o quê? Estou pretendendo fazer uma parte pra mim poder pescar depois, tá ligado? Fazer uma vara de pescar, que é aquelas varas que a gente usa pra pescar pokémons. E ver se eu acho alguma coisa. Acho que pescando ali dá pra pegar pokémon diferente, que eu não pego descendo pro mar. Então isso vai ser legal. E também eu posso usar a vara. Tipo uma areazinha pra mim pescar ali. Beleza. Vamos terminar de tampar ali. Aí a gente transfere... A gente vai transferir um pouco das nossas coisas pra cá. Beleza. Acho que isso aqui vai dar o suficiente pra me tampar esse deck de madeira aqui da minha casa. Ou não? Estou achando que não vai dar. É, não deu. Vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Bom, mais uma arvinha aqui. Essa daqui já é suficiente. Aí depois eu vou fazer aquelas cerquinhas, colocar ali bonitinho, fazer uns negócios da hora e tal, fazer uns pilar de pedra. Vou deixar uma casa bem bonitinha assim. Eu quero deixar ela bem no ambiente bem da hora. E depois eu quero ver se eu faço uma entrada de uma mina. Eu vou fazer a entrada de uma mina ali pra poder pegar meus minérios. Eu acho que até tem uma mina aqui do lado. Dá pra fazer uma entrada ali, pra fazer a entrada de uma mina assim bem da hora pra gente fazer. Bom, como que faz? Eu esqueci, eu não tenho Ney, eu esqueci como que faz cerca, velho. Bom, depois eu faço. Ó, mano, tem um Delsprode ali, velho. Tem Magikarp também. Eu bem que eu podia, sabe fazer o quê? Ir atrás do meu primeiro Pokémon. Mas que Pokémon que eu podia ir atrás, velho? O Chimchar tá fraco, eu preciso capturar alguma coisa, tipo, decente. Não faço ideia, velho. Eu vou fazer, sabe o quê? Eu vou fazer umas escadas. Porque essa parte aqui vai ser um pouco mais levantada. Então eu faço aqui. Eu vou tirar essa parte daqui. Porque daí talvez eu ergue um pilar aqui, outro pilar ali, outro aqui e outro aqui. Aí eu desmato essa parte aqui, deixo algumas árvores dessas grandonas aqui e eu faço uma horta gigantesca assim, reta assim, ó. Um sistema de irrigação assim com umas águas, bem da hora, tá? Mas eu tava pensando aqui, mano, o que que dá pra gente fazer? Pera, eu tenho que colocar uma aqui, né? Esqueci. O que dá pra gente fazer, mano? A gente tá, tem aqui 5 Ultra Balls e 10 Pokébolas. E eu ainda não capturei meu primeiro Pokémon. Peguei entre aspas, né? Eu já tenho o Chimchar ali, que tá em level 7. Que a gente ainda precisa treinar pra evoluir ele. Pra gente já ir começando a completar nossa Pokédex, ó. Isso aqui é uma boa espécime pra gente ir evoluindo o nosso Chimchar. Porque o Magikarp até level 15 ou 17, ele não tem nenhum ataque. Ele não tem a investida, que é o Tackle, e ele só tem aquele Slash. O Slash não faz absolutamente nada. Então ele é um ótimo Pokémon ali pra você começar a evoluir seus Pokémons. E também é um ótimo Pokémon pra você capturar de água ali, porque você capturando Magikarp dá pra você fazer um Gyarados, mano. Tá ligado? Gyarados é zica. Mas eu não quero esse Pokémon como primeiro, mano. Eu quero achar alguma coisa da hora, mano, que é difícil de capturar. Que, tipo, é fraco, mas é difícil de capturar. Eu acho que já sei até qual Pokémon que vocês devem estar imaginando aí. É o Abra, mano. Abra é muito difícil de capturar. A gente vai falar, não, português é fácil. Não é fácil não, gente. Abra você tem que lançar a Pokébola pra ele não teleportar, porque ele fica teleportando. E nessa floresta aqui eu vou achar, eu vou ver se eu consigo achar, né? Bom, mano, não achei o Abra, mas eu achei uma coisa aqui interessante, esse Pokéloot. O que ele vai dar? Pearsberry, ah, mano, nada de interessante. Ó, lembra que eu falei pra vocês que tava precisando de Apricórnio Vermelho? Então já achei a minha terceira aqui com essa. Enquanto isso, eu vou arrecadando recursos. Enquanto eu procuro esse safadinho do Abra que eu não encontro. Eu não sei se ele vai aparecer à noite, velho. Eu tô aqui na caçada dele. Vamos ver se eu encontro. Tá difícil, mas a gente vai encontrar. Mano, olha isso. Eu tô procurando faz tempo aqui e eu achei duas coisas melhores. Achei o Kadabra, mano, que é a evolução do Abra. Eu vou capturar os dois, na moral. Eu vou já jogar o Ultra Ball pra ver se ele fica logo de primeira. Vai, fião, vai. Ai, filha da mãe. O foda é que o Chimchar não vai conseguir lutar contra ele. Eu tenho só mais um pouco. Ele tem que ficar. Ai, não ficou de novo. Vamos, fião, fica. Vai lá, vai, vai. Só vai, só vai, só vai. Tá
de sacanagem com a minha cara. Vai acabar minhas outras bolas. Eu não vou conseguir pra um. Vamos, vamos, vamos. Eu tô ficando puto. E o foda é que não dá pra bater nele de jeito nenhum. Fica. Ah, mano. Agora a Pokébola vai ser quase impossível. Vai ser quase impossível capturar ele desse jeito. Vai, fi. O outro tá... Vou acabar tendo que capturar esse. Ai, meu Deus do céu. Ah, pera aí. Onde foi o filho da mãe? Ah, peguei. Peguei o Kadabra. E tem o Abra aqui ainda. Ai, cadê esse? Cadê esse filho da mãe? Esse Kadabra é fêmea. Ele é... Ah, ele não é o que eu queria, mano. Será que o outro tá lá? Eu posso tentar capturar o outro e fazer um Kadabra perfeito. Era pra cá que tava o outro, mano. Eu acho que deve ter despawnado já. Ai, que raiva. Eu vi aquela estátua se mexer. Eu tô ficando louco. Tô ficando doido. Aquele Abra sumiu. O outro Kadabra sumiu. Eu estou com azar. Mas eu consegui o que eu queria. Mas não é o que eu queria, que era o Modesto. Ai, meu Deus do céu. Cadê outro? Cadê tu? Cadê tu? É. Opa. Cadê? Tá por aqui. Opa. Opa. Eu ouvi ele chamando. Cadê? Não, ali é um Pikachu. Ali, Abra. Ai, eu vou ter que ter muita sorte. Cadê, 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 cadê? Mano, vou ter que acertar a Pokéball daqui. Vai. Vai um pouquinho. Vai. Só vai, fião. Fica. Filha da mãe. Eu tenho que jogar dessa distância. Ou será que eu acerto? Ai, eu vou ter que acertar o Chinchar. Nossa, tá difícil, hein? Ali, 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 ali agora. Boa. Boa, molecote. Será? Ah, ele vai dar teleporte. Vai ter que ser de primeira. Onde que ele foi parar agora? Não dá pra saber onde foi esse filho da mãe. Cadê? Ah, não, velho. Não, eu acho que ele não deu teleporte pra outro lugar. Eu acho que ele deu teleporte pra fugir mesmo. Sumiu. Ô, Pokémon chatinho, hein? É, não vai ser o Abra, mas eu consegui o Kadabra, que é a evolução dele. Com uma Pokébola. Bom, eu vou tentar achar outro. Aí eu vou tentar fazer aquela máquina de procriação. E tentar fazer um Kadabra, um Alakazam perfeito, né? Que é a última evolução que eu quero. Aí eu vou ter que arrumar alguém pra trocar comigo. Não vai ter como. Eu vou ter que pedir ajuda de alguém pra ver se troca comigo. E eu faço o Alakazam que eu quero. Aí eu fico com um Pokémon zica pra caramba, velho. O Alakazam é top, mano. Bom, fiquei quase 2 dias aqui no Pokémon, né? 2 dias no Pokémon tentando achar esse filho da mãe aqui. E eu finalmente consegui. Eu vou até mostrar ele aqui, ó. Vou soltar ele. Vamos soltar esse o Kadabra aqui, ó. Olha que bonitinho. Olha que bonitinho. Bonitinho, né? Bonito quando ele virar o Alakazam. Bom, pena que ele perde Special Attack, que é a coisa mais importante que ele precisa. Bom, vou ter que pegar um Modesto e treinar ele desde o começo. Ou capturar outro e fazer filhotes de Alakazam aqui pra mim conseguir o Abra, velho. Eu posso tentar fazer isso. Eu tenho que pegar o Ney aqui também. Vou tentar pegar o Ney, galera. Pra mim poder... É fazer mais, tipo, fazer as coisas do Pixelmon, porque tem muita coisa que eu não lembro. E vou começar a terminar a minha casa. E o bom é que sempre vai aparecer um Pokémon aqui, ó. Já veio um Slowbro. Dá pra fazer também aquele Slowking, que é muito forte também. Nossa, dá pra fazer muita coisa, mano. Olha, um Choromishi. Será que eu pego? Ah, dá pra fazer um Breloom Zika, mano. Mas bom, mano,
Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado, mano. Se você gostou, por favor, deixa aquele like pesado, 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 que vocês são fodas, mano. Muito obrigado de novo aí por 1 milhão de inscritos, velho. Muito obrigado mesmo, vocês são zica demais. E ó, se você não for inscrito, se inscreva. E se você for inscrito, mano, tem o sininho aí, mano. Clica no sininho pra você não ficar, pra você não perder nenhum vídeo. Porque muitos vídeos não estão saindo na box e vocês estão perdendo os vídeos, mano. Então, ó, clica no sininho aí pra você ficar atento nos vídeos, beleza? O vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço, falou e fui!